pois aqui estamos pra brincar com vocês. Tem muita diversão e coisas pra se fazer. Correr na casa da vovó, fazer de tudo, jogar bola, descer no escorrega, gritar! O Pernalonga, o Patolino, Tais e a Lola vem. Piu-piu é tão fofinho, queremos você também. Estamos animados, venham já de uma vez. Baby Looney Tunes e você. Baby Looney Tunes.